Não tem necessidade de mais problemas. Né? Junto com o jogo vem corrupção, vem lavagem de dinheiro, vem todas essas preocupações que nós temos aí com relação à sonegação fiscal. Sem falar que onde tem jogo, tem crime envolvido isso aqui eu trouxe dados, a gente vai ter a oportunidade de debater sobre isso, é, crime de roubo, de fraude, é, de a, a, em domicílio, você tem problemas com a ludopatia, isso toca o coração das pessoas, né? o, é o ludopata que é o vício que de 1% a 5% da população onde tem jogo, é, é o período que, é, é a quantidade que se tem. No Brasil seria um milhão e meio, podendo ir a cinco milhões de brasileiros, né? Então é algo muito preocupante a gente é, poder expor as pessoas para algo que é feito como o um Arapuca Lacombe. Um cassino, não sei se você já teve a oportunidade de ir, eu. É... Sei que é um lobby poderosíssimo, a gente não pode é, é, esquecer disso. Um lobby que atua dentro do Congresso Nacional, não é o caso do deputado, mas leva parlamentares, inclusive, para é, é, ver como é que funciona a coisa. E a gente sabe que, junto com o jogo, vem arma, vem tráfico de droga, vem prostituição infanto-juvenil. E não aumenta turismo em maneira nenhuma, né? os dados mostram isso, de várias universidades do mundo. Não aumenta a quantidade de estrangeiros que se vêem, não aumenta emprego, não aumenta a arrecadação, que é o grande argumento dos que querem liberar o jogo. Então, tudo isso eu acredito que é, a gente possa hoje esclarecer para a população que está atenta a esses movimentos todos que acontecem em Brasília e no Brasil.